Salve, salve galera do canal Mix Play. Eu sou o Eti, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Dessa vez é do jogo Live Bus Simulator. Meus amigos, enfim, saiu a atualização do Live Bus Simulator. E eu acabei de fazer a atualização, versão aí 2.3, não sei como é que tá, não abri ainda. Então, atualizei, já estou gravando e vamos falar aí sobre essas novidades, que são bastante, pelo menos na descrição da atualização. Então, vamos ver aí na realidade como é que está a situação. Antes de ver, quero pedir, claro, para que vocês inscrevam-se no canal, ative o sininho, marque a opção todas, deixe seu like, curta, compartilha e comente à vontade. Tá? Sobre o canal, sobre o vídeo, sobre mim, sobre essa atualização, sobre o que você quiser. E nos comentários aí, aparecer aí o hypar. Eu quero pedir também para você nos ajudar hypando o canal. Só apertar aí no botão hypar, que fica nos comentários. E se não aparecer, é só você arrastar para o lado e hypar. E claro, deixar o seu comentário, tá bom? Bem, e esse vídeo merece ser hypado, tá certo? Bem, logo de cara vocês já estão vendo a diferença na interface aqui do jogo. Bem mais limpa, né? Live Bus ficou até bonito, né? Mais nítido. Então você tem aqui as viagens, os gráficos. Vamos clicar aqui no gráfico. Inglês e português, também uma diferença aqui. Então, baixo, enfim, aqui é a questão dos gráficos, tá certo? Vamos voltar aqui. As viagens. Bem, as viagens de sempre, tá certo? E vamos, antes de clicar aqui, vamos... Eu vou falar para vocês o que veio exatamente nessa atualização. Eu não sei se eu vou fazer o vídeo completo. Como eu tô gravando direto aqui, pode ser que eu fale uma coisa e durante o vídeo aconteça outra, tá bom? Mas, aqui ó, você tem Passo Fundo, então são as viagens que já existiam, né? Uaua, Bahia, tal, Uauá, sei lá, Três Arroios, Erechim, e aqui está Palmas, Tocantins e Porto, tá certo? Então essa é a nova cidade, Palmas até Porto, tá certo? Então essa é a grande novidade em relação ao mapa, tá certo? Bem, vamos lá. Já falei tá certo umas 3, 4 vezes. Então eu já vou falando aqui para vocês que é o seguinte. Nessa nova atualização veio, vamos lá, 185 correções de bugs e 44 novidades. Eu não sei se vai dar tempo de eu fazer o vídeo de uma viagem para saber se tem essas correções ou não. Principalmente a questão dos bugs, que tinham vários. E 44 novidades, né? Vamos descobrir que novidades são essas. Incluindo um novo menu, que eu já mostrei para vocês, mais fácil, interativo, realmente ficou. Isso é verdade. Novas animações. E o novo mapa Palmas Porto, né? E também mapas noturnos para uma imersão total. Bem, eu vou clicar aqui. Olha, Palmas. Vou clicar em Palmas logo. E vamos ver qual é que é. Bem, já estamos aqui na cidade de Palmas. E aqui a gente pode escolher o clima, aqui noturno, tá vendo, ó? Noturno, tem o clima ali e tal, aqui mais claro, que eu vou escolher esse, obviamente, né, até para poder estar visualizando o mapa, mas você tem aqui até o noturno também. Então essa é uma das novidades. Então tem o menu mais interativo, a mudança da interface ali do menu, né, mais interativo, isso realmente ficou. Você tem
o clima aqui e agora você também poder viajar durante a noite. Isso é legal, tá bom? É, vamos aqui, deixa eu colocar aqui. Deixa eu ver, uma parada aqui, deixa eu ver. Tá, aqui você tem os veículos Real Sul Reunidas, Novo Horizonte. Nossa, esse aqui eu não tô. Montes Belo, é isso? Flixbus. Esse aqui eu não tô enxergando, gente. Desculpa, eu sou meio cegueta. Com misericórdia. Concorrência. Tocantins. Real Expresso. Ah, tem bastante, hein? Catedral. Concorrência. Aparecida. Liderança. Catedral de novo, liderança de novo. Avante. Gontijo. Olha a Gontijo aí. O pessoal gosta da Gontijo, né? Meu Deus. O que mais aqui? Isso aqui, Reunidas. Então tem vários, ó. Gontijo novamente. Entram. Então, gente, tem bastante, várias opções. Realmente, ó. É, demorou, mas veio bastante. Eu tô achando que eu nem vou fazer essa viagem agora. Então, só mostrando aqui pra vocês. Eu vou pegar aqui. Eu vou pegar algum tijo, né, meu? Então já estamos aqui, vamos ver as câmeras, como é que estão. É. O filminho na tela continua o mesmo. Deixa eu colocar aqui na câmera de movimento. Deixa eu ver aqui. Aqui, Gontijão. Agora eu precisava mudar esse volante. Eu detesto o volante. Tá certo? Bem, aqui no menu aqui, ó, tem esses ícones do ônibus, porque eu não sei para que serve. Para que será, hein? Não sei ainda. Desse lado sempre fica uma cor diferente, né? Até quando eu fazia umas skins aí para colocar no WTDS, no WBDS, ficava essa diferença de cor de um lado também, ó. Agora eu queria saber se esses ícones servem para quê. Enfim. É, vamos lá, deixa eu ver aqui. Cara, deixa eu ver se eu troco esse volante. Agora sim. Vamos lá? Eu só preciso saber cadê, pra onde é que eu vou. Opa, posicionar a câmera direitinho aqui. Eu só preciso saber onde é. Ó, vira à direita. Ela já deu a dica aqui pra gente, tá tudo certo. Por enquanto, tudo certo. Gostei do cenário. Tá tudo certo, por enquanto. Eu tô indo aqui só na boa. Opa, chegamos.
Bem, chegamos. Deixa eu estacionar um pouquinho mais pra frente. Aí. Bem, tá aqui, estacionamos, né? E vamos fazer o embarque da galera. E tem mala, hein? Tem bagagem, hein? Ó, deixa eu ver se eu consigo diminuir o zoom. Não, não dá. Mas vamos liberar aqui para ver qual é que é. Então, para você que está chegando agora, essa é a nova atualização. Enfim, até que enfim saiu a atualização do Live Bus Simulator. Essa atualização que foi tão prometida, mas enfim saiu com a cidade de Palmas e Porto. Infelizmente, aquelas cidades prometidas do Pará, Transamazônica, não veio. Gente, então queria trazer essa novidade. Vou fazer a viagem, mas não agora, tá bom? Então, só para deixar ciente para vocês, vou fazer um outro vídeo e aí onde eu vou dar meu parecer final, a minha opinião sincera, tá bom? Mas já muito feliz aí que saiu a atualização do Live Bus Simulator. Esse jogo que eu gosto bastante dele, tem muitos bugs, é inevitável, e eu vou falar sobre isso, se foi resolvido ou não, num próximo vídeo, tá bom? Então, é isso. Jogo Live Bus Simulator, enfim, saiu a atualização. Só falando mais uma vez, tá bom? Vamos aqui, cadê? Deixa eu só mostrar aqui para vocês. Deixa eu ver. Agora eu me perdi aqui. Ah, tá aqui, deixa eu ver. Uma atualização com 185 correções e 44 novidades, incluindo um novo menu, novas animações e um novo mapa Palmas Porto. E mapa noturno também, tá certo? Então é isso, um abraço a todos, até o próximo vídeo, tá bom? Não perca o próximo vídeo fazendo a viagem e sabendo se vê essas correções ou não. Valeu, um abraço, fui, não esqueçam, inscreva-se no canal.